Estamos ao vivo e a cores aqui. Como vai, pessoal? Tudo bem? Boa tarde, agora 3 da tarde. Estamos começando mais uma live do Talks by 4U2. E eu sou o Gustavo Fuga, eu sou o fundador e o CEO da 4U2. E essa live faz parte de um conjunto de bate-papos, de conversas em que a gente discute esse tema da empregabilidade. Um tema sempre muito relevante em todos os momentos, antes, durante e com certeza depois de toda essa pandemia que está acontecendo no mundo. Esse assunto é sempre muito relevante e o nosso papel aqui nessa live é bater um papo com vocês para tentar aproximar ali a quantidade de informação e tentar filtrar um pouquinho a quantidade de informação que tem na internet, no mundo como um todo, fazer algum tipo de curadoria, trazer gente sempre muito bacana para bater um papo com vocês e compartilhar um pouco sobre os novos desafios e como se preparar para esse universo de empregabilidade. Então, eu tenho. Putz, estou feliz demais aqui, porque todas as lives que a gente faz são sempre muito legais e são sempre convidados muito bacanas. Mas esse, especialmente, é um grande amigo que eu tenho, é um baita do empreendedor, um ser humano incrível e que tem dedicado aí grande parte da carreira dele e de toda a mente dele para encarar um desafio tão importante e tão relevante para a gente. Então, eu queria agradecer demais aqui a presença do Morris, né, e queria que ele se apresentasse um pouquinho para nossa galera, e deixar você já convidado. Pode escrever, mandar mensagem aqui no nosso chat do YouTube, quem tiver. É, tá vindo dúvida, será que é comigo, né? Mas não é. Opa, caí, Voltou. voltei, estou de volta. Internet está um pouquinho caindo, acho que está todo mundo fazendo live, mas. Então, Morris, queria que você se agradecesse, queria que você se apresentasse, na verdade. Eu queria te agradecer muito por você estar aqui. Gosto muito do seu trabalho, gosto muito de você e acho que a nossa galera vai gostar bastante de te escutar um pouquinho. Se apresenta um pouquinho para a turma. Beleza, Gustavo, valeu aí, obrigado. É um prazer estar aqui também. Estou muito feliz de estar aí com vocês. Eu sigo, né? Conheço o 4U2 desde os primórdios e admiro bastante o trabalho de vocês. Então, estou muito feliz de poder estar aqui compartilhando um pouco. Então, boa tarde para todo mundo. Meu nome é Morris Vitivac, eu sou fundador e CEO da Mature. Eu já vou explicar o que que é, mas antes disso, eu sou engenheiro de software, empreendedor. E sempre trabalhei por conta própria. Eu comecei trabalhando em casa com meu pai. A gente, né, começou fazendo criou do zero em casa assim, uma empresa de desenvolvimento de sites lá no começo do final dos anos 90, na verdade, 98, sei lá, 99. Eu tinha 16 anos, era meio nerd, aprendi HTML sozinho. E ali a gente começou com meu pai vendo uma oportunidade. Com o tempo, a gente foi especializando em desenvolver sistemas de reserva online de hotéis, antes de existir Booking, Decolar, essas coisas, mas a gente foi para o B2B, oferecendo isso para hotéis e agências de viagens corporativas. E aí a empresa cresceu, foi vendida em 2012, mas ainda fiquei lá mais um tempo. E depois dessa venda, eu sabia que eu ia ficar um tempo, mas eu ia sair. Eu comecei a pesquisar, pensar o que eu ia fazer quando eu saísse de lá e descobri o empreendedorismo social. E me apaixonei por isso, né? Porque eu descobri que dava para ganhar dinheiro fazendo alguma coisa para resolver um problema, né, do mundo, da sociedade, enfim. E aí os pontos foram se ligando, porque em 2013 faleceu a minha avó, mãe do meu pai, que foi minha grande inspiração. Que foi uma pessoa muito ativa, sempre muito trabalhadora, e ela trabalhou até os 82 anos. E quando ela parou de trabalhar, a saúde dela foi ladeira abaixo. Aí ela desenvolveu Alzheimer e tal.
Então, quando ela faleceu, eu refleti muito sobre essa história dela, sendo que eu já tinha feito um trabalho voluntário no asilo, tinha gostado muito. E assim eu comecei a pesquisar mais, estudar o assunto de envelhecimento e longevidade e me interessar e acabei abraçando essa causa. E aí comecei a participar de eventos e principalmente ter mais contato com esse público. Em 2015 eu saí definitivamente dessa empresa que tinha vendido, foi justamente quando estourou a crise e as empresas estavam demitindo. E geralmente os primeiros a serem mandados embora eram os que estão há mais tempo, que são mais velhos, né? E aí eu comecei a conhecer muita gente que estava sofrendo com isso, porque além da crise, a idade era um fator a mais de dificuldade para eles se recolocarem. E aí eu vi essas pessoas se sentindo inúteis, ficando deprimidas, adoecendo, o que me lembrou a história da minha avó, só que pessoas muito mais jovens que a minha avó, de 50, 60 anos, ainda não aposentadas, né? E aí eu fui pesquisar e descobri que não tinha nenhum tipo de iniciativa para ajudar essas pessoas, nem de governo, nem de empresas. Então ali eu vi uma oportunidade de negócio e uma oportunidade de impacto social, porque tinha muita gente sofrendo com isso e até cada vez mais com a população envelhecendo como está globalmente, mas no Brasil de forma ainda mais acelerada. Então foi assim que em 2015 eu comecei a Maturi Jobs, que hoje é Maturi, e daqui a pouco eu conto um pouco mais para vocês como tem sido essa jornada aí, bem interessante. Cara, porra, eu acho que tem muita... Eu tenho várias questões aqui, porque a gente já conversa há muito tempo sobre esse assunto e é um assunto que sempre me interessou. Mas agora, né, as coisas mudaram bastante. A gente conversava aqui um pouquinho antes da live de todas essas mudanças e eu acho que a gente vai ter bastante dúvida em relação a isso, mas eu queria começar te perguntando, cara, quais são os principais desafios, assim? Porque... Para quem está nessa situação de, puxa, eu tenho mais de 50 anos, em dois cenários. Um cenário em que a pessoa está empregada e ela está num lugar, mas ela já está vendo movimentações, ela já está vendo aqui que talvez não tenha muita perspectiva de muito mais tempo. E do outro lado, aquela pessoa que parou, assim, que não está fazendo nenhuma atividade profissional, mas que ainda tem muita energia, que eu imagino que é grande parte dos casos. Queria saber... Qual que é a principal dificuldade dessas duas pessoas para voltar para a ação e voltar para o mercado hoje? Olha, a gente vê que a maioria das pessoas não se prepara, né? Não faz parte muito da nossa cultura se planejar a longo prazo. E isso não é só planejamento financeiro, né? Que muitas vezes a gente acha que é o suficiente. É o planejamento de carreira, e o planejamento psicológico para o que eu vou fazer, porque a gente no Brasil, né, principalmente, é muito otimista, acha que vai dar tudo certo, e isso eu acho um pouco perigoso, né, porque meio que vai dar tudo certo, então né, vamos deixa a vida me levar que quando chegar com 50, 60 anos vai estar tudo bem. E a maioria das pessoas quando chega lá vê que não é assim, chega lá e não está tudo bem, não está tudo resolvido. Né? Por mais que ela já tenha alguma coisa construída, mas você tem um padrão de vida que acaba caindo quando você se aposenta, mas mesmo antes de se aposentar, o mercado de trabalho já começa a se fechar, né? Na verdade, antes dos 50, com 40 e tantos anos, já começa a ficar difícil, principalmente para as mulheres, e aí muitas pessoas não estão preparadas para isso, porque quando você fala principalmente pessoas com mais 50, 60 anos, essa geração ela foi educada para ter um emprego, de preferência o mesmo emprego a vida inteira. E aí, quando não tem mais emprego, e aí eu sempre falo, né, tem uma questão de crise financeira que né, parece que a hora que vai melhorar, a coisa piora, então faz parte da nossa rotina. Né? Tem uma questão de preconceito etário, de fato, né? A gente tem uma cultura muito jovem-cêntrica, e o que vai mudar porque a população está envelhecendo, a gente está vivendo mais e está tendo menos filhos, mas isso demora, não é de um dia para o outro que você muda a cultura. Mas mais do que tudo isso, está tendo uma mudança muito grande no mercado de trabalho, a forma de trabalho está mudando. O emprego tradicional vai existir cada vez menos. Então as pessoas têm que entender quais são esses caminhos, além aí do emprego formal, né, que hoje são muitos. A gente fala do empreendedorismo, principalmente empreendedorismo individual, né? Trabalhar como autônomo, freelancer, consultor, economia compartilhada e por aí vai. Coisas que são já mais naturais para quem é jovem, para quem está entrando no mercado hoje, porque isso é muito comum. Era uma tendência grande, agora vai acelerar mais ainda, né? Em função da Covid, trabalho remoto, tudo isso.
E só que muitas vezes essas pessoas aí que ficaram no mundo corporativo muito tempo ficam tentando voltar, porque entendem que o trabalho é igual ao emprego e que ela só pode desempenhar o trabalho dela daquela maneira. E aí fica batendo cabeça, né? Então eu vejo que uma das principais dificuldades é a pessoa se abrir para o novo, e isso inclui se atualizar. A atualização tem que ser constante, uhum. Né? A gente fala muito do lifelong learning hoje em dia, que a atualização contínua ao longo da vida, entender que eu posso recomeçar do zero, mesmo que eu tenha 50 anos, hoje em dia, né, eu vou viver muito, então a gente entender que a longevidade está aí, que a gente vai viver muito e que a nossa carreira não é mais linear, ela vai ter muito vai e volta, a gente vai ter diversas profissões, então a gente precisa se preparar para isso, estando sempre atualizado, né, tendo humildade de aprender por mais experiência que eu tenha, abraçar a tecnologia é fundamental, né, tem gente que vê a tecnologia como uma barreira, e tem que ver como uma aliada, porque a tecnologia ela abre novas possibilidades, e aí se abrir para esse novo, para esses outros caminhos, outros formatos. Porque muita gente fala, empreender não é para mim. E cria ali uma barreira que muitas vezes a pessoa não sabe o que tem por trás do empreender. Né? É muito mais uma atitude empreendedora do que abrir um negócio. Sim. Então, é bem por aí que eu vejo assim, que tem muita dificuldade, sabe? Entendi. E conta um pouco pra gente como o papel da Maturi nessa história. Então, onde vocês entram? Assim, como é que tem um gap enorme, você já comentou, tem a questão do preconceito de um lado, tem uma questão ali do aprendizado de estar buscando, tem esse gap geracional e tudo isso que você comentou, que acontece já muito forte já em países da Europa, em outros países, e aqui está vindo cada vez mais forte, evidentemente. O papel de vocês entrar onde nessa equação toda? Então, a gente, quando começou lá em 2015 com o Maturi Jobs, começou com uma plataforma de recolocação, né, de pessoas com mais de 50 anos, com a plataforma de vagas, que continua existindo até hoje, mas não é mais o nosso foco principal, porque continua sendo muito difícil as empresas quererem contratar, né, e aí contratar de fato, assim, de forma regular, né, pessoas com mais de 50 anos. A gente tem feito muitos projetos, mas são coisas pontuais ainda. E estava crescendo bastante o interesse das empresas. Ano passado, muitas empresas procuraram a gente de todos os tamanhos. A questão da diversidade etária é algo que está começando a entrar numa agenda de diversidade e inclusão das empresas, a integração geracional, tudo isso. Mas ainda assim, é muito pouco. Hoje a gente tem 140 mil pessoas cadastradas na nossa plataforma. Uau. No Brasil todo, e o número de vagas é muito pequeno. A gente recolocou até hoje em vagas de emprego 1.500 pessoas, que é mais ou menos 1% da nossa base. Uhum. Então, a gente percebeu que por mais que a gente continue falando com as empresas, plantando uma sementinha, porque por enquanto, mesmo após a reforma da Previdência, não existe nenhum tipo de cota, obrigação ou incentivo para as empresas contratarem essas pessoas, nem manterem, né? Então, a gente tem que mostrar para essas pessoas esses outros caminhos. Então, a gente começou com a questão de capacitação para mostrar para eles as alternativas além do emprego tradicional. Então, desde 2017, que a gente faz cursos, workshops, eventos, encontros de networking, criou uma comunidade, tudo para aproximar essas pessoas, para mostrar que eles não estão sozinhos. Tem toda uma questão de acolhimento, pertencimento, que é muito importante, porque são pessoas que muitas vezes estão uma dificuldade aí, psicológica, né, em função disso, uma baixa autoestima e tal. Então, a gente fala muito de autoconhecimento até por causa disso, né? Então, é ajudar a pessoa a se reerguer e depois se atualizar para que ela entenda o que faz sentido para ela nesse momento, né, profissionalmente, o que eu gosto de fazer, onde o meu trabalho pode ser útil de fato, e aí encontrar o caminho que vai ser, acho que para a maior parte dessas pessoas, principalmente, se virar sozinho, né? Não é achar um emprego. Né? Vai ter emprego, mas é para uma minoria mesmo, ainda mais para pessoas que têm experiência e que, eventualmente, não estão abertas a dar vários passos para trás. Algumas sim, tem gente que está recomeçando e tem o tal de estagiário sênior, não sei o quê, mas essas são exceções. Né? Então, a gente lançou agora a Maturi Academy, que é a nossa plataforma de conteúdo, agora no online, né, para 50 mais se atualizar, tanto que ainda está dentro do emprego, precisa se manter atualizado, e a gente fala de atualização técnica e atualização comportamental, que é muito importante, né? E para quem
já está fora, precisa entender o que é empreender, como que eu me viro sozinho, como que eu valido uma ideia, como que eu encontro parceiro, sócio, como que eu me vendo, precifico e por aí vai. Né? E mostrando que muitas vezes você começa realmente sem precisar de grandes investimentos, nada disso, né? É validação pura. E aí a gente mudou o nome da empresa para Mature, a gente tem a Mature Jobs, Mature Academy e uma terceira plataforma que a gente lançou recentemente, a Mature Services, que é a nossa plataforma de freelancer 50+, é um marketplace para essas pessoas poderem oferecer seus serviços de forma pontual, tanto para empresas quanto para pessoas. É o formato que a gente acredita que para o médio e longo prazo vai crescer cada vez mais. Não, sem dúvida. Cara, uma coisa que eu fico pensando muito, como filho, né? E eu imagino que vão ter vários jovens aqui que estão vendo esse vídeo, que vão ver e que te acompanham. Cara, que mensagem você tem passado para pessoas que... para os filhos desses 50+. Qual que é o nosso papel nessa história toda? Como é que a gente consegue ajudar os nossos pais, avós, tios nessa história toda? Porque a gente tem ali muita coisa, muitas vezes falta para a gente uma experiência, falta para a gente, às vezes, disciplina, falta para a gente um senso de responsabilidade maior. E tudo isso a gente tem muito dessas referências, mas às vezes esse choque geracional faz com que a comunicação fique, às vezes, um pouco difícil. A gente acha, ah, não tenho paciência, eu não vou fazer. Cara, qual que é o papel do filho, do neto, nessa jogada toda? Legal, é uma boa pergunta, porque, de fato, a gente fala muito da questão da integração geracional, do diálogo intergeracional, que é muito importante, tanto dentro quanto fora das empresas. Dentro das empresas, a gente hoje faz treinamentos para gestores, líderes e RH, para que eles entendam como deixar o ambiente propício para isso, como de fato favorecer essa integração, porque senão a coisa não rola. E quando rola, é muito rica a troca, né? E ela é fundamental para que a empresa tenha aí um ambiente diverso e mais inovador. Mas você precisa quebrar barreiras dos dois lados. O mais velho, ele tem que entender que ele tem que ter essa humildade de aprender com o jovem, tem que ouvir o jovem. É aquilo que eu falei, por mais experiência que eu tenho, eu vou ter sempre muito para aprender e tenho sempre muito para aprender com o jovem também, principalmente tecnologia, mas não só isso, né? E o jovem, logicamente, também tem que estar aberto para aprender e ensinar os mais velhos da mesma forma, então tem que se tratar de igual para igual, né? Não é melhor nem pior, é complementar. E dentro de casa, muitas vezes não é simples, porque a gente fala que o centro de casa não faz milagre, né? A gente costuma ter menos paciência quando é da nossa família, tem toda, né, uma carga emocional aí que às vezes dificulta, mas a gente tem sim uma responsabilidade para eles e também para o nosso futuro, porque eu falo, né, que a questão do envelhecimento ela é transversal quando a gente fala de diversidade e tal, porque todos vão chegar lá, independente de classe social, de raça, de condição, né, de gênero, o que for, né, com sorte todos nós chegaremos lá. Então, combater o preconceito etário é a nossa responsabilidade para quem tem hoje mais de 50, para nós que vamos ter e para as próximas gerações, porque é algo muito cruel, e não só no mercado de trabalho, mas principalmente, né? Então, como que eu posso? Eu posso, devo incentivar os meus pais a se atualizarem, né, seja no presencial, seja no digital, buscarem aí alternativas, olhar para novas possibilidades. Será que esse hobby que você tem, isso que você adora fazer, não pode ser sua nova profissão, por exemplo? Como que eu posso ajudar a abrir um pouco essa mente e, eventualmente, trazer sugestões, ferramentas, dicas, para que essas pessoas possam buscar isso? Tem muita gente que chega na Mature e fala, ah, meu filho que me indicou. Uhum. Fiquei sabendo por causa do meu filho e tal. Então, é legal indicar isso, né? Para que essas pessoas entendam, que às vezes ele, por mais conectado que esteja, não conhece, né, alguma dessas ferramentas e tal. Então, é legal mostrar isso, incentivar, mostrar que, de fato, ele ainda tem muita coisa para fazer, pode estar precisando de dinheiro, de um complemento ou não, né? Quando a pessoa, às vezes, fala, oh, eu quero me sentir útil, produtivo, mas a questão não é dinheiro. Então, tem trabalho social muito legal para fazer, vai dar mentoria para jovens, tem muita coisa de voluntariado também, né? Então, ajudar a encontrar esses caminhos e mostrar que realmente ele tem aí uma experiência muito bacana que precisa ser valorizada. Então, você tem que valorizar, né? Às vezes a gente mesmo tem um preconceito, valorizar
e ajudar ele. Eventualmente, eles precisam de uma ajuda psicológica, tem gente que se aposenta e fica deprimido, e muitos não falam, principalmente os homens, né, nessa geração, tem uma questão mais de orgulho e tal. Então, às vezes precisa ter um cuidado, né, mas acho que todos nós temos aí a responsabilidade de ter um olhar mais cuidadoso e ver como é que eu posso ajudar, indicando um caminho profissional, um curso, um evento, alguma coisa, sabe? Uhum. Legal, cara. Vou anotado várias dicas aqui. Uma coisa que sempre ajuda são cases, né? Cases de sucesso. Então, puxa, histórias ali de pessoas que chegaram ali, se aproximaram do seu grupo, se aproximaram de você, do trabalho que você faz e que conseguiu, de alguma forma, aí mudar um pouco até não só uma questão profissional, mas muito isso que você trouxe da forma como encara a própria vida, né? Porque o trabalho, ele é muito mais do que uma remuneração, né? Ele é, hoje em dia, ainda mais, é uma expressão da gente. Sim. Imagina, puxa, tanta energia, tanta inteligência, tanta experiência, às vezes, presa ali, né? Então, eu queria que você contasse alguma história bacana que você vivenciou, que você acompanhou de perto. Olha, tem algumas, né? Tem várias, na verdade. Tem uma empreendedora, a gente, inclusive, vai fazer daqui a menos de 2 semanas, vai ser de 6 a 9 de julho, um grande evento nosso, que é o Maturi Fest. É um festival de empreendedorismo 50+, que a gente faz presencialmente em São Paulo, e agora vamos fazer a versão digital dele, Brasil inteiro, gratuito, então vai ser super legal, porque qualquer um pode assistir, e a gente vai ter um painel lá só de cases. Boa. E um desses cases, tem uma empreendedora que eu gosto muito, que é a Veronique Forati. Ela começou uma startup mesmo, depois dos 60 anos, e ela participou de hackathons, de aceleração, buscou investimento anjo, buscou CTO e tal, passou por todo o processo, né, que se passa. Ela e a sócia têm mais de 60 anos, e ela conta, é muito interessante, assim, que ela chegava nesses hackathons, né, e os jovens lá, os adolescentes nerds, olhavam para elas como se elas fossem ETs, né? E ninguém queria juntar, fazer grupo com elas. Mas elas são incríveis, assim. Ela falou que, olha, eu pegava o moleque lá pelo pescoço, falava, você vai vir aqui fazer grupo comigo, porque eu preciso de alguém aí de TI, não sei o quê. E que depois, né, quando elas tinham a chance de interagir com esses jovens, todo mundo adorava, ficava apaixonado e queria fazer grupo com elas, porque entendia que, pô, essas mulheres são incríveis, não só porque elas estão fazendo o que estão fazendo aqui, mas por toda a experiência que elas têm, história de vida e tal, né? Então é super legal, e estão refazendo, estão mudando o nome, estão realmente automatizando todo o processo que elas fizeram por um bom tempo manualmente para validar a ideia. Elas criaram uma plataforma de moradia compartilhada, bem interessante, onde elas fazem toda a triagem para dar o match entre as pessoas, sabe? Então, é um case incrível que eu adoro, se não me engano chama Morar Com Você, a startup delas. E aí lembrei de um outro caso, de um processo seletivo que a gente ajudou a fazer, isso já faz acho que 1 ano e meio, mais ou menos. Era uma exposição sobre longevidade, que eles queriam que os monitores lá, né, as pessoas que trabalham na exposição atendendo o público, fossem todas pessoas com mais de 70 anos. E a gente ajudou a fazer a divulgação, a triagem disso. A gente até achou que ia ser difícil, porque a maior parte do nosso público está entre 50 e 60 e poucos, mas apareceu um monte de gente, para 70 a mais. E aí eu participei lá do primeiro dia presencial de como se fosse uma dinâmica, né, de grupo, para fazer uma última triagem. E tinha lá um senhor de, quanto que era? Acho que 89 anos participando. Os mais velhos eram de 89, o outro de 86. E estavam lá super bem, completamente lúcidos, falaram, eu estou aqui porque eu quero me sentir útil, eu quero fazer alguma coisa, não é pelo dinheiro. Tinha um cachê que nem era grande coisa, mas a maior parte das pessoas estava lá, e a maior parte deles, inclusive, imigrantes. Né, imagina o tipo de história super legal que eles tinham. Então foi incrível ver essas pessoas aí de quase 90 anos participando de uma dinâmica de grupo, um processo seletivo, para ser guia de uma exposição, porque ele queria, né, não só passar a experiência, mas se sentir útil.
isso ficou muito marcado para mim. Você vê que Pô, realmente cara. não tem idade, né? Não tem idade. E posso falar também que na For You Too a gente tem vários casos, desde o nosso início, em todas as nossas unidades, quase a gente tem pessoas, cara, de todas as idades, assim, e é muito legal. Me lembro muito de uma cena do tava almoçando ali perto de uma das nossas escolas uma vez, e aí tava um pouco no canto, e eu vejo uma aluna, uma senhora, cara, com certeza mais de 80 anos, com um livrinho da For You Too, com o caderninho ali, escrevendo, fazendo as anotações. Cara, aquilo me tocou muito, porque eu me lembro muito bem, eu lembro que eu fiz a matrícula dela na época, e ela me falou, puxa, meu sonho sempre foi aprender inglês. Eu vi os filmes, eu achava muito chique, ela falava assim. E aqui eu consegui matricular os meus filhos, eles já estavam falando inglês ali entre eles, e eu falei, eu vou aprender também, meu sonho eu vou aprender, era perto da casa dela, ia na escola. Uma aluna mais dedicada que a gente deve ter tido, e tem vários outros exemplos como esse, então, realmente, não só para empreender, como para aprender coisa nova e para aprender inglês, tenho vários exemplos aqui de que não tem idade, né? Tem muito mito, mas eu queria que você falasse um pouco isso, sobre o processo de aprendizado é mais difícil para aprender se você é uns 50 a mais do que se você tem seus 20 e poucos, 30 e poucos anos, para aprender uma Não. habilidade nova? Isso é mito, são de fato vários mitos, né, que acabam compondo esse preconceito etário. Tem pesquisas mesmo para comprovar que a gente não tem nenhuma limitação para aprender coisas e para ser criativo em função da idade. Então, são vários mitos que a gente vê que dentro das empresas rola muito, né? Essas pessoas são muito caras, ou ela não sabe mexer com tecnologia, ou não é tão ágil quanto jovem e tal. O que a gente vê é assim, principalmente quando a gente fala de treinamento com relação a coisas tecnológicas, sistemas, né? É comum as empresas falarem, olha, o treinamento é mais longo com esse público, não é que eles não podem aprender, mas leva mais tempo, eventualmente tem mais dúvidas, sei lá, mas ele compensa isso no dia a dia trabalho dele, na qualidade, né, e no comprometimento dele. Então, precisa expandir um pouco, né, essa visão quando a gente tem, não, o treinamento vai ser mais longo, já não serve. Não, eventualmente, né, você vai compensar isso e muito, porque o turnover diminui, enfim, várias, né, coisas. Exato. Então, realmente, não tem idade para parar de aprender, muito pelo contrário. O que tem é a trava das próprias pessoas, normalmente, né? Ou a pessoa, ela acha que ela já sabe tudo, já sou muito experiente, não preciso aprender mais, ou ela tem medo de aprender coisas novas, e aí, principalmente com a tecnologia, né? A tecnologia hoje, ela é cada vez mais acessível, não só de preço, mas de usabilidade, né? Tanto que as coisas nem vêm mais com manual, porque você aprende tudo sozinho. Só que, para quem vem, né, de uma outra época completamente analógica, às vezes fala, não, isso é coisa de jovem, é igual empreender não é para mim. Fala, não, isso é coisa de jovem. E aí cria uma barreira lá. Então, o problema da gente aprender isso, independente da idade, é o medo, está na nossa cabeça. Não é, de fato, a facilidade do aprendizado, entendeu? Claro, sem dúvida, cara, a nossa experiência é exatamente igual, assim, é muito dessa bagagem, às vezes, psicológica, né, do próprio receio da própria pessoa, de não querer se expor e da timidez, do que de qualquer outra coisa, né, coisa da cara de pau, né, de ir lá e fazer, e errar e aprender como faz uma criança, acho que... Exato. Muito legal você falar isso, cara. Tem um monte de pergunta aqui já pintando, Gabriel, Aline, Felipe, então quem tiver mais pergunta pode fazer. E eu queria, só antes já de tocar nas perguntas da galera, você falou bastante sobre, puxa, vagas em empresas mesmo, tem, mas são poucas, não precisa ser essa a sua maior aposta. A maior aposta tem que ser nessa história mais da nova economia, de empreender, mas eu sei que tem muita gente que acha ainda que empreender é o que você falou, né? Abrir um CNPJ, é ter uma empresa, é ter um escritório, é ser o dono de uma empresa, e muita gente, cara, trabalhou em empresa há muitos anos, muitas pessoas próximas da minha família não, trabalharam em empresas grandes muitos anos e nunca gostariam até de ser aquilo que os chefes delas eram, o donos, e ter aquele monte de responsabilidade, times, né, aquela coisa pesada. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre esse novo, esse empreendedorismo mais de agora, assim.
O que ele significa na prática? Dá alguns exemplos aí de pessoas que estão empreendendo, não naquele jeito super tradicional, formal do time, né? É, a gente fala muito do empreendedorismo individual, né? Uhum. Primeiro, economia compartilhada, que a gente sempre traz muito para o nosso público. Passando, né, começando por Uber e Airbnb, que são mais conhecidos, hoje em dia tem centenas de plataformas, né, marketplaces e aplicativos para você trabalhar, desde cozinhar, fazer serviço de jardinagem, andar com o cachorro dos outros, até dar uma consultoria, dar uma aula, fazer revisão e tradução de textos, entendeu? Fazer uma consultoria de negócio, qualquer coisa que você imagina, hoje tem plataformas nichadas para você oferecer esse tipo de trabalho, né? Então, e o legal dessas plataformas é que não importa quem que está fazendo serviço, muitas vezes até para pessoas de outro país, importa se está sendo bem executado, se você está entregando com qualidade aquilo que você está se propondo, né? Então, isso abre bastante possibilidade, ainda mais agora que o trabalho remoto vai crescer ainda mais, né? A gente pode fazer muita coisa de casa e as empresas vão começar a contratar cada vez mais pessoas dessa forma, né? Mesmo antes da pandemia, a legislação trabalhista estava ficando mais flexível. Sim. Agora vai ser mais ainda, já era uma tendência que se acelerou, né? Então, um trabalho temporário, né? Uma coisa por projeto, né? E por exemplo, tem um trabalho que é o de assistente virtual, que muita gente hoje em dia tem contratado, que pode ser uma secretária, alguém que cuida do meu administrativo financeiro, né? Eu, como microempreendedor, começo a ter bastante volume de trabalho e não dou mais conta de cuidar das coisas burocráticas da minha empresa. E aí eu preciso de uma assistente virtual, que da casa dela vai resolver para mim essas coisas que tomam meu tempo e não é o core business, não é o que eu realmente faço para vender. Entendeu? Isso é muito comum, por exemplo, médicos, né, profissionais liberais, advogados, sei lá, o que precisa dessas pessoas para organizar a sua agenda, para pagar a conta no banco, esse tipo de coisa, né? E pessoas mais maduras geralmente trazem mais credibilidade para esse tipo de trabalho, traz mais confiança, né? Assim como fazer atendimento a cliente e vendas pela internet ou por telefone. Então, esses são alguns exemplos do que a gente fala do empreendedorismo individual, que você tem uma atitude de empreendedora no sentido de você buscar, você criar o seu emprego. Né? Porque a gente tem aí uma falsa ilusão de que ter um emprego CLT é sinônimo de segurança. Né? Enquanto que, na verdade, é o contrário. Se você tem um emprego, a empresa pode fechar, seu chefe pode mudar, ela pode ser vendida a qualquer momento, você não tem controle nenhum sobre o seu emprego. Quando você está empreendendo uma carreira própria aí como autônomo, por mais difícil que seja, você está sempre lutando pelo seu salário, a coisa não vai mudar de um dia para o outro, assim, igual perder o emprego. Você tem o controle sobre isso, né? Então, isso que é legal das pessoas entenderem. E, às vezes, a remuneração acaba até sendo maior, porque você presta serviço para várias pessoas. E aí, saber usar os meios digitais para se divulgar, né? Principalmente o LinkedIn, como que eu posso ter um perfil profissional nas redes sociais, como que eu uso o WhatsApp para vender, se eu tenho produtos, o Instagram também é uma boa, e por aí vai, né? E principalmente quando você fala de produtos, tem vários marketplaces, como o Enjoei, Elo7, e vários outros bacanas para você conseguir vender isso, porque eles trazem o cliente até você, entendeu? Legal, cara. Essa é a nova economia. Essa é a nova economia, é isso aí. Vamos para as perguntas. A Aline fez uma muito boa aqui, ó. Meu pai tem mais de 70 e ele acha que não é capaz de aprender coisas novas. Eu não sei como ensinar ele a aprender a mexer no computador. Ele quer, mas ainda é muito resistente. Você tem alguma dica? Olha, não é tão simples porque é uma questão psicológica dele, né? Mas se eventualmente ele acha o computador complexo para ele, dá um tablet, que é muito mais fácil, intuitivo, de repente uma forma dele começar... Né? Igual com criança, ele vai, a criança vai lá mexendo, muito mais fácil para ela mexer num tablet celular do que direto no computador. Por que, de repente, não com ele? Quando eu fiz esse trabalho voluntário no asilo lá, 2011, eu ajudava eles a mexer no computador e tinha alguns que tinham tablet, eu ajudava eles a mexer no tablet e muitas vezes era mais fácil mesmo. Então, como que eu posso trazer algumas coisas que facilitem, de fato, um pouco esse início
para ele perder o medo, né? Eventualmente, no começo, eu preciso estar lá junto, ou eu contrato um professor, alguém, trago, imprimo um guia, sabe, uma apostila para ele, enfim, tem que facilitar a vida para começar a quebrar um pouco essas barreiras que ele tem. Boa. Eu de experiência própria, assim, acho que algumas coisas muito simples no geral que a gente, como mais jovem que está ali próximo, então no teu caso, Aline, consegue fazer que já facilita bastante a vida. Então, assim, entrar no computador, eu já sinto isso. Quando eu vejo jogos que os meus priminhos ou que os mais novinhos ainda estão jogando no videogame, é uma confusão, porque é muita informação e eles surfam super bem, cara. Eu ainda sou muito novo. Né? E mesmo assim já tem um choque. Então, uma coisa que acaba facilitando é deixar as coisas muito simples. Então, ao invés de abrir o computador, Boa. deixa só alguns ícones, aqueles principais, porque é sempre aquela regra, assim, 80% das coisas mais importantes que ele vai precisar fazer no computador, elas têm 20% ali de complexidade. Elas são muito simples de fazer. Claro que tem coisas mais complexas, ele vai ter que dar um grito ali e pedir ajuda. Mas Exato. criar essa simplicidade e explicar muito bem coisas muito simples e que já dão muito resultado, lembro muito bem quando eu expliquei para o meu pai como deixar um fundo de uma imagem transparente. Sabe, quando você está fazendo um PowerPoint, você está fazendo uma imagem e aí você quer colocar, seu fundo é preto e você coloca o logo e fica aquele negócio branco em volta do logo, você quer deixar transparente. Eu expliquei isso, foi tão simples. Para ele, isso mudou completamente, muda completamente a qualidade da apresentação que ele está fazendo. E é um detalhe muito pequeno, eu não precisei explicar tudo de PowerPoint, tudo de Photoshop. Expliquei ele a fazer uma coisa, ele já estava usando Photoshop. É, Então, esse boa, tipo tem que de coisa ajuda a simplificar, capital. simplificar o máximo possível, ser didático, paciente, né? Isso ajuda bastante mesmo. E até eu acho que criar essa relação. Né? É um novo tipo de assunto que se pode criar até entre pai e filho, mãe e filho, neto, né? É um tópico novo, porque muitas vezes também a gente quer se relacionar, ou dos dois lados, mas assim, falta assunto, né? Poxa, a minha realidade do meu dia a dia é muito diferente da tua, e esse é um baita assunto em comum e uma chance também de retribuir, né? Que no inglês a gente fala do give back. Então, poxa, aquele seu pai, seu avô, seu tio, que tanto te ensinou na vida, agora, poxa, se você conseguir ensinar uma coisinha, às vezes simples ali, de como fazer uma coisa diferente no WhatsApp, instalar um aplicativo do Uber, como fazer alguma coisa assim, traz muita autonomia e, poxa, já aumenta a autoestima, né? E trazer coisas úteis que ele vai realmente usar, tipo, ah, por aqui você vai conseguir se comunicar com seus netos, né? Pô, ele vai adorar. Por aqui você consegue falar com seus amigos ou aprender uma coisa nova, né? Enfim, é mostrar coisas que vão ter utilidade, né, para ele. Sim, sem dúvida. Mais uma pergunta aqui do Felipe Rosa. Como trazer para dentro das organizações a cultura dos 50 mais? Então, esse é o nosso desafio, né, diário aqui, que é mostrar para as organizações que a questão de longevidade, envelhecimento e diversidade etária, ela, mais do que uma questão social, ela é estratégica para o negócio, né? E aí a gente fala sobre toda a questão da inversão da pirâmide etária, o público consumidor está envelhecendo, né? Então eu preciso ter essas pessoas dentro de casa, senão eu não vou saber me comunicar com esse público consumidor, que hoje já é super importante, né, com relação ao poder de consumo, e vai ser cada vez mais. Então, para eu desenvolver produtos e serviços para esse público, eu preciso ter eles dentro de casa. Para poder ter a diversidade que gera inovação, eu preciso ter a diversidade etária também. Então, não é só para ser boazinha que a organização vai fazer isso. Ela tem muito a ganhar. E a gente fala sempre, não é se ela vai olhar para isso, é quando. Porque se a gente está vivendo, né, um envelhecimento rápido da população, isso vai ser fundamental para o negócio, entendeu? Então, quem demorar mais para olhar para isso vai ficar para trás. Então, mais ou menos nessa linha assim que a gente começa a sensibilizar as empresas, mostrando o quanto ela de fato ganha ou deixa de perder, né? Olhando para isso e fazendo ações de fato, práticas, porque as empresas geralmente gostam de saber números, né? O que eu vou ganhar, o que eu vou deixar de perder, e de fato ela ganha muito com isso, né? Mas precisa mensurar para poder ter essa noção. Boa, adorei o que você falou, não é uma questão de
de se vai ter que olhar para esse desafio, é quando, né? E o quando agora acelerou, né? Exatamente. Acelerou demais. É, cara, o Gabriel perguntou aqui sobre o papel do inglês nessa história. Então, ele pode auxiliar esses 50 a mais a se recolocar no mercado de trabalho? A pergunta do Gabriel, e aí eu já faço uma outra adendo, assim, nesse universo desse empreendedorismo novo, né, dessa nova economia. O inglês tem um papel importante para essa galera? Tem, continua tendo, acho que mais do que nunca, porque independente da idade, hoje o trabalho ele está muito globalizado, né? Mesmo que seja uma empresa brasileira oferecendo serviços para brasileiros, o inglês ele vai estar sempre e cada vez mais fazendo parte. Por exemplo, na Mature, nossos clientes são todos brasileiros, mas a gente usa uma série de softwares que são de fora e que são em inglês, né? E a gente tem pessoas com mais de 65 anos que tiram de letra isso, porque de alguma forma tem aí um mínimo de noção de inglês para usar essas ferramentas que a gente usa. Entendeu? Mas, além disso, quando a gente fala aí da economia compartilhada, dessas plataformas, marketplace, como eu falei, você pode, de fato, prestar serviço para pessoas de qualquer lugar do mundo. Então, quanto mais essas pessoas tiverem a experiência, né, de inglês, isso vai abrir mais portas, sem a menor dúvida. Para conseguir emprego, nem se fala, né, hoje em dia é fundamental, mas para trabalhar por conta própria também ajuda muito. Porque é isso, pode ser que você tenha cliente ou fornecedores de fora, pode ser que você use ferramentas que só estejam em inglês e por aí vai. E fora outras coisas que hoje em dia a gente usa muito expressões cada vez mais em inglês, né? Então, se eventualmente essa pessoa vai prestar uma consultoria ou até dar uma mentoria para alguém de uma startup, o que é super comum, startup é só termo em inglês, né? Então, precisa ter uma noção para poder entender esses termos. Cara, tem algum produtor de conteúdo, Mature, alguém que faz ou alguns vídeos no YouTube ou que escreve alguns textos sobre esse tipo de assunto que você acha que seria legal compartilhar aí para a galera, para os mais jovens compartilhar aí com os mais experientes e também para que aqueles que estão acompanhando aqui a gente possa acompanhar depois? Sobre esse assunto que você diz de trabalho? Isso, sobre profissional mesmo, não só sobre como é ser, né? Então, assim, ou algum empreendedor que, poxa, tá compartilhando conteúdo e que às vezes mudou de carreira, né? Porque eu imagino que é um desafio muito comum, né? É, super, super comum. Tem vários, eu não sei se eu vou conseguir lembrar de cabeça agora algum, posso até passar depois, muito de repente, claro. Que você coloca aí no, junto com o vídeo, mas tem vários, hoje em dia tá até começando... Os influenciadores digitais maduros, né, que são pessoas que falam de moda, viagem, de várias coisas para esse público, né, e estão crescendo absurdamente também na internet. Mas qualquer coisa, o próprio blog da Mature, no nosso site mature.com.br tem o blog, a gente tem canal no YouTube, tem várias coisas com dicas, enfim, um monte de live que a gente fez, está gravada lá também, já é um ótimo referencial. Puxa, cara, muito bacana. A gente já está caminhando aqui para o nosso final, mas eu queria te perguntar, na prática, assim, um primeiro passo, isso é uma coisa que eu sempre gosto muito de trazer, sempre que eu tenho chance de falar, é que a gente, quando a gente vê uma palestra, e você é um cara que faz milhares de palestras aí há muito tempo, quando a palestra é muito boa, o papo é muito bom, a gente se anima, a gente se empolga e a gente tem vontade de fazer alguma coisa. Mas tem estudos já que mostram que essa empolgação ela dura algumas horas e ela tende a cair. Ou seja, você recebe a inspiração, dá uma euforia, dá vontade de fazer tudo. Às vezes você acaba não fazendo nada durante esse período, a motivação cai e aí a gente volta ao estado normal. E uma dica que eu sempre dou no final dessas palestras é, cara, aproveita esse ímpeto. Poxa, às vezes você nem estava esperando discutir sobre esse assunto, tá, caiu aqui na nossa live, está ouvindo ou está vendo esse vídeo depois no YouTube e, putz, se inspirou. Essa inspiração, ela, no geral, ela dura pouco mesmo, e isso é normal com todo ser humano. E aí, por isso que é importante fazer alguma ação durante esses próximos minutinhos. Então, a gente já está acabando a live aqui. Nos próximos 10 minutos, alguma ação, uma ou duas coisas que qualquer um consegue fazer para já dar um primeiro passo. Se for um Mature, o que fazer? E se for filho,
conhecer algum que você fala, tá cheio de energia ali, mas não tá conseguindo canalizar, como é que, é um bom primeiro, próximo passo aí para essa galera? Bom, vou dar uma dica prática, né, porque, assim, tem muita coisa que a gente fala, vai procurar aprender coisas, sai de casa, a gente falava antes, né, mas mesmo assim ainda fica muito no ar. Então, a gente tem uma comunidade, como eu falei, um grupo no Facebook, que chama Comunidade Mature, que é uma comunidade aberta para qualquer um entrar, que tem hoje, acho que 22 mil membros no Brasil inteiro, que é muito legal entrar lá, fazer parte, ver o tipo de discussão que rola, se apresentar. Ela é aberta para pessoas de qualquer idade, mas é lógico que o foco é 50 a mais. Lá rola muito de pessoas que se conhecem e eventualmente começam a conversar e se juntam para criar alguma coisa. Tá? Foi a partir de lá que a gente começou a criar encontros e networking. Então, busca essa comunidade. E agora, para quem está assistindo ao vivo ou a gravação antes do dia 6 de julho, o Mature Fest é, de fato, uma oportunidade incrível. É um evento gratuito, vai ser um evento de 4 dias voltado especificamente para a questão de trabalho e empreendedorismo para os 50 a mais. Está com uma programação animal, assim, muito legal. Então, passa o link para as pessoas que você conhece ou entra lá maturifest.com e se cadastra, que vale a pena, porque aí mantém a empolgação até lá e lá vai ter um banho de várias outras coisas com dicas práticas de vários especialistas para seguir diferentes caminhos que você entende que fazem mais sentido. Para os filhos, além de dar essas dicas, né, para os pais, é entender que a gente vai chegar lá, né, como que eu posso começar a me responsabilizar um pouco por essa questão do preconceito etário, né, entender que todos nós temos a responsabilidade com relação aos 50 a mais de hoje, né, e ao futuro. Então é para pensar um pouco se faz sentido aqueles mitos automáticos na nossa cabeça que a gente tem com relação aos mais velhos, né, para repensar isso, e ter um pouco mais de cuidado, né, carinho com esse assunto, entender que a partir de agora o preconceito etário que você tinha, ele não pode mais ser inconsciente como era, porque muitas vezes é inconsciente. Então, a partir de hoje você tem a noção que ele existe, o que, que eu posso fazer para combater ou pelo menos evitar isso, começando dentro de casa, né, com mais cuidado com os nossos pais e tal, ainda mais nesse momento que a gente está aí de pandemia, de grupo de risco, né, tem uma questão toda de solidariedade, mas também não é só porque a pessoa está numa certa idade que ela é automaticamente grupo de risco e é frágil. Essas pessoas têm muito para passar, a gente tem que estar aberto para aprender com elas, dar espaço para elas falarem e incentivar elas também a buscar coisas novas, e principalmente novos sonhos, né? Porque chega uma certa idade, as pessoas não têm mais sonhos, param de sonhar, e aí não tem mais um propósito de vida, e com isso ela se adoece, né? E se a gente está vivendo 90, 100 anos, né, a gente tem ainda muito para sonhar. Que, pô, cara, com certeza, que aula, que lição. Sempre um prazer enorme te escutar, Morris. Eu fico realmente bem, bem inspirado aí de saber que temos empreendedores incríveis como você, que podiam estar fazendo qualquer outra coisa da vida e escolheram pegar numa causa, uma causa tão bonita, e se dedicar e transformar isso no próprio trabalho e contratar pessoas né, girar a economia. Acho que esse movimento que a gente faz parte dos negócios de impacto, do empreendedorismo social, é um movimento que ele transcende os nossos projetos, né, e as nossas Sim. iniciativas, ele é algo muito maior, né? Então, para mim é uma honra fazer parte desse movimento aqui com você, numa semana tão importante. Acho que é nessa semana, aniversário de 80 anos do professor Muhammad Yunus. Olha só. Que é uma grande referência para, enfim, para todo mundo que trabalha nesse setor de impacto social e de empreendedorismo. Quem nunca ouviu falar, dá uma procuradinha depois ali na internet. Ele ganhou o Nobel da Paz alguns anos atrás, e ele é um dos grandes lendas um ícone, né? E também uma pessoa que começou grande parte dos feitos dele, né, desde muito novo, mas assim ganhou notoriedade e fez uma grande mudança profissional mais ou menos com essa faixa etária, né? Então, o que acaba sendo um exemplo duplo aqui, tanto de um Maturi que, pô, revolucionou tudo, ganhou o Nobel da Paz e agora
viaja o mundo, agora não tanto, mas roda o mundo aí espalhando muito dessa mensagem que eu, Akira Foyutio e Morris no Maturi compartilhamos, né? Então, muito, muito bom. Isso aí. Muito bom saber. Para finalizar, eu queria deixar do nosso lado aqui da Foyutio um primeiro passo para você aí. Então, você está vendo esse vídeo, tem mais de 50 ou conhece alguém mais de 50 que tem esse sonho de aprender inglês? E na Foyutio a gente gosta dos casos daqueles assim, ai, mas já tentei várias vezes, ou ai, não, meu pai, isso aqui não tem jeito, cabeça dura demais. A gente gosta desse tipo. Então, a gente gosta de desafio difícil. Então, se você conhece algum desse, hoje, manda uma mensagem aqui no nosso WhatsApp, a gente vai deixar o nosso WhatsApp aqui da Central, o time já está preparado para responder. Não paga matrícula. Se você é mais de 50 anos, hoje não paga matrícula. Se você está vendo esse vídeo ao vivo, se você não está vendo ele já um pouco depois, já passou do dia de hoje, manda uma mensagem para a gente que a gente vê o que, que a gente pode fazer. Mas a gente vai deixar a campanha só até hoje, final do dia. Então, se você conhece alguém, não vai pagar a matrícula, já começa a estudar inglês amanhã. E quem sabe aí já é uma pequena ajudinha para realizar mais um sonho, porque como o Morris bem trouxe, nunca é tarde para começar a sonhar e recomeçar a sonhar e ter sonhos novos, né? Então, vamos fazer um pouquinho da nossa parte nessa história também. Beleza, isso Morris? Aí. Show de bola! Obrigadíssimo, cara, pela tua presença, toda a tua energia tão incrível. Queria deixar umas últimas palavras aí para você, se você quiser, para a gente já encaminhar para esse final. Não, só agradecer, adorei o papo também, sempre super bacana trocar aí com você. Também fico à disposição, quem quiser depois me procurar, pode me adicionar no LinkedIn, mandar mensagem e entrar no nosso site, maturi.com.br. Principalmente quem estiver estudando inglês aí vai ter mais chance mesmo, né? Junta uma coisa com a outra e aí não tem erro, né? Então, agradecer de novo a oportunidade e fico à disposição aí. Parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigadíssimo, Morris. Obrigado, um galera. A gente está gravando, a gente vai deixar esse vídeo gravado, então se alguém que você sabe que precisava ver esse vídeo, dá uma indireta, compartilha lá com ele depois no WhatsApp. A gente tem uma sequência de outras lives que vão acontecer durante as próximas semanas, de assuntos muito legais, sobre franquia, sobre como empreender, isso para todas as idades e como o inglês pode te ajudar nesses desafios. Então, conte com a gente sempre. Eu sou o Gustavo Fuga e a gente se fala nas próximas semanas. Valeu. Tchau, tchau, gente.